you <laughs> Olá pessoal, muito boa noite. Seja muito bem-vindo a mais um Domingão do Merelão. Desculpa, meu atraso. estava xingando aqui até a última encarnação. Curitiba que tomou um gol e a missão do meu time está praticamente impossível. Mas vamos lá. Seja bem-vindo a mais um Domingão do Merelão. Esse programa de quase todos os domingos em que eu dou uns catiripapos em vocês para vocês terem uma semana muito mais produtiva de estudo, tomem vergonha na cara ou desistam logo desta vida, que não existe meio concurseiro, que existe concurseiro inteiro, tá? E às vezes eu dou uns papos é mais uma conversa, às vezes é mais dica de estudo. Hoje vai ser uma mescla dos dois, mais uns 80% mesmo de dicas de estudo, tá? Domingo que vem... É, eu não conseguirei fazer live neste horário de 8. Eu tô tentando passar para as 9 da noite. É festa de aniversário do meu afilhado em São Paulo, não vou conseguir chegar a tempo das 8. Se for possível passar para as 9, teremos domingão no Merelão, às nove da noite. Caso contrário, complicou a vida. <laughs> e a gente não vai ter domingão, não, tá? Pessoal, grande abraço aqui para todo mundo aqui que está presente. É, deixa eu só ver se tem alguma pergunta aqui inicial, que a gente já vai partir, tá? Nossa. Live de hoje é 10 dicas de estudo no nosso pré-edital, tá? Já estou aqui até com PowerPoint, aqui ó, para falar com vocês exatamente sobre isso, tá? Vamos passar aqui. Deixa eu só antes ajeitar uma coisa aqui que ficou faltando. Ô oh, merda! peraí, aí, ó, ó, ó. Como aqui estamos em Black Friday? Hoje estamos aqui para conversar com vocês com o meu grande ídolo, nosso querido Darth Vader, o maior vilão da história do cinema, porque estamos aqui falando aqui de Halloween. Sua aprovação sem terror, 10 dicas de estudos no pré-edital. Então eu tô até com vergonha de mostrar minha cara, porque meu time só me dá desespero, tá me tirando 10 anos de vida, então estou aqui no meu Halloween, como se o um Vascaíno precisasse de Halloween, né? Mas vamos lá, pessoal, vamos falar aqui então. Feita essa brincadeira aqui de Halloween, vamos então falar com vocês sobre dicas de estudo pré-edital. Na verdade, está dividido em 10 tópicos aqui, mas eu vou falar muito mais do que 10 tópicos, tá? Então, vamos lá, pessoal. Deixa eu só dar boa noite aqui pra galera. É... Runa, de Salvador, Bahia. Pô, faz tempo que eu não vou à terrinha, tô com saudade. Deixa eu dar aqui um abraço aqui para todo mundo. Boa noite, boa noite. Você é, faz gostoso, Bisu. No Mercado Livre já tem vários tablets, notebooks, impressoras e afins com ótimos descontos. E o melhor em 21 vezes, sem juros no cartão e com frete 0800. Rapaz, você faz gostoso, já está falando aí. É porque a Black Friday já tá chegando, né? Vai ser ali na noite do dia 23 para o dia 24. Para quem precisa comprar tablet, alguma coisa assim, já fica esperto, hein? Então, a época. Vai ser a melhor época do ano para comprar. Tem vezes que são Black Frauds, que não tem desconto nenhum, é tudo fake, mas já comprei muita coisa. Inclusive, já estou ali com a minha listinha ali. Já para comprar coisas, tá? É, Babi, quem vai fazer INPI dia 14 de janeiro e vem esperar as dicas do Alex? Levanta a mão. Bem, Babi, boa prova boa prova. É, Silvia Helena, o governo de Minas vai suspender concurso público até 2032. Pode isso, se ele já foi reeleito e não vai ficar? É, é, Silvia, <laughs> é tudo o que pode ser revogado depois, né? Quantas vezes a gente viu vários governos falando de suspensão de concursos? A Dilma falou, o Temer falou e teve concurso do mesmo jeito. tá? Então assim, não, não vejo muito isso assim, muito definitivo não. Tá? O que se faz, se desfaz. É, vamos lá. Éricles. A professora Maria Cristina de tributário é boa demais. Isso aí. A Maria 10. Beleza, Éricles. Muito bom, cara. Cristina é boa mesmo. É top. Deixa eu ver o que mais tem aqui. Manda um abraço, um abraço para Caruaru. Abração, Caruaru. Deixa eu ver aqui. Menina Veneno. Alex, pega leve nos catire-papos. Estou com enxaqueca. Ó, oh, menina veneno lá da música do Hit, hein? Meia-noite no meu quarto, ela vai subir. Ouço passos na escada, vejo a porta abrir. Um abajur cor de carne, e um lençol azul, cortinas de seda. Ó, oh, menina veneno, a menina veneno está aqui, ó. Oh. Deixa eu ver aqui, pessoal, que uma galera rindo aqui do. do Deixa eu ver aqui, a galera rindo aqui do Darth Vader. Felipe, já estou aqui com minha taça de vinho para escutar os catiripapos da semana. O cara é chique, rapaz. Então ele tá tomando vinho de concorceira, aqueles vinhos de garrafão de 5 litros, aqueles sangue de boi, sangue de boi, aqueles bem brabo mesmo. É isso aí. Depois você compra um, um vinhozinho melhor. Eu não gosto de vinho, não. Só gosto de chope e cerveja mesmo. É, Yuri tá falando como Vascaíno concorda com o sofrimento. Aliás, lei que tinha que ter, tem que ter cota em concurso para Vascaíno. É um absurdo, nem na Bíblia tem um povo tão sofrido quanto a gente, sabe? Então tem que ter cota para concurso. Eu vou encampar, vou pedir para algum deputado botar isso aí em projeto de lei. Tem cota para tudo? Como que não tem cota logo pro Vascaíno? A raça que mais sofre neste país, Jesus. Ontem eu torci pro Flusão, Fusão, em torcimento. É... Pessoal, vamos lá. Então, ó. Oh, Beleza. Ainda bem que eu fui professor, né? Virei professor e fiscal, porque se dependesse de cantar Jesus Amado. Não sei cantar nem, nem o hino nacional. Vamos lá então, pessoal. Sua aprovação sem terror. 10 dicas de estudos no pré-edital. E como se precisasse de mais alguma coisa para assombrar. A minha cara aí tal, e tal, ainda tem uns fantasminhas, uns morceguinhos aí em volta, não precisava não, bastava na minha foto que já assombrava já a galera. Quem eu sou, para quem não me conhece, eu sou auditor fiscal há 28 anos, por 11 anos fui fiscal da Prefeitura de Belo Horizonte, e há 17 sou fiscal do Estado de São Paulo, também passei em alguns outros concursos, como fiscal do Estado de Minas, auditor da Receita e por aí vai. Sou autor e coordenador de diversos livros, dentre eles o meu principal aqui, que é o Como está para Concursos, e o concurso fiscais, que é um e-book, que você baixa gratuitamente, está aí na descrição do vídeo, para quem estuda para as áreas de fiscal, controle ou gestão. Se você estuda para qualquer outra área, não baixe, tem nada a ver com você, nem a página vai servir para você. Se você estuda para uma dessas três áreas, escolha os melhores capítulos aí, dá uma lida e coordena as carreiras fiscais do GRAM aqui há mais ou menos três anos e meio. Então vamos lá, né pessoal? Vamos lá. Eu sou esse careta aí que leu mais de 200 livros de técnica de estudo para escrever meu livro como está para concurso aí. Essa foto já tem uns três anos. Estava até mais magrinho. Já li mais alguns livros aí. Parte 1, um, pessoal. São dicas, pessoal. Eu vou dar algumas dicas básicas e algumas outras dicas para quem já tem alguma experiência, né? Principal coisa, pessoal, pré-edital, é você escolher uma área. Geralmente, quando você resolve estudar para concurso, é porque você está na meleca. Você está desesperado, você está mal empregado, você está desempregado você se toca que uma das... Uma das formas de você vencer na vida, é, profissionalmente falando financeiramente também é estudando para concurso então você se desespera e sai se inscrevendo para tudo que é concurso que aparece se inscreve até concurso que já tem edital aberto você não lembra nem o que, que é verbo lá na, ainda fala nós vai erra tudo aqui no chat escrevendo um monte de erro bobo de português achando que vai passar em concurso colega quanto mais atrapalhado você tiver na sua vida profissional mais você vai se atrapalhar se não souber focar em uma área de concurso ou pelo menos concursos parecidos pode até ser que um concurso Seja de uma área, o concurso A, o concurso B de outra área, mas tem que ter bastante coisa em comum para você transitar aí de uma área para outra, tá? Então você tem que escolher uma área, colega. Não tem jeito, tá? Tem que escolher uma área. Alex, quais são as áreas que tem? Bem, tem policial. Polícia Federal, Polícia Rodoviária, é, o DPEM lá, esses três aqui são os federais, né? Polícia Civil é dos 27 estados do Distrito Federal, mesma coisa para a Polícia Militar. Eita, peraí, peraí, pessoal, tô fazendo cagada aqui. Eu tô, tirei aqui do slide. Então vamos lá, vamos voltar ao slide. Polícia, pessoal, esses concursos aqui geralmente eles têm milhares e milhares de vagas. São concursos bem menos difíceis de passar, mas na prova escrita. Eles são complicados. Polícia Militar, vários deles têm limite de idade e são complicados de passar na parte física e no teste físico. Então eles têm esta peculiaridade: que são dos mais fáceis de passar na prova escrita, mas é complicado você virar policial depois, por causa desses outros complicadores. Então tem que dar. Uma olhada aí realmente se você está enquadrado nisso. Já PFRF, PRF e também tem essa parte bem complicada de saúde e, e a parte física, só que as provas também são mais complicadas, tá? Eu diria que no universo dos concursos, estes três concursos aqui estão no nível mediano, não estão nem nos níveis menos difíceis, hoje em dia não tem fáceis, né? Nem nos níveis mais difíceis, tá? Aqui já estão nos níveis menos difíceis na prova escrita e não para virar policial, tá? Técnicos e analistas de tribunais, como TJ, TRE, TRF, temos aí uma pregada de concursos tribunais para sair, concurso unificado e tudo mais, né? Para a galera que fez direito, você pode ir para menos difícil, que é delegado, ou para os outros quatro que são mais difíceis: magistratura, defensoria, promotoria e defensoria. Tem de alguns municípios. Todos os estados, magistratura, não tem estado, não tem município, tal, nem defensoria, né? A parte judiciária esquece aí do município, só mesmo a parte ali mais de defensor, mesmo, né? Desculpa, de procurador. Ih, é que tá repetido aqui, ó. Opa, o povo tá cagado aqui, por isso que eu tô me confundindo. Aqui é procuradoria. Então, alguns municípios têm concurso também de procuradoria, alguns até que remuneram muito bem. Já os outros são mais para os estados ou federal, né? A área militar, se você quer seguir carreira militar. Eu fui cadete do exército, hoje a minha turma ou está aposentada há 10 anos, ou a galera é general. Hoje mesmo eu tava falando com um amigo meu. Que é general, está em missão da ONU lá, está na Suíça hoje, estava me mandando mensagem lá só para me fazer raiva. Ou a área fiscal, que é a área que eu sempre investi desde os meus 21 anos de idade, já se vão 32 anos. Receita Federal, que é auditor e analista, auditor fiscal do trabalho, que vem aí né, com 900 vagas dentro do concurso unificado. Os 27 concursos de Cefaz, né, que é Estado, que é o meu aqui, que é de São Paulo. Ou a Secretaria de Finanças, que são chamados também fiscais de ISS. Que você tem vários municípios do Brasil, mas realmente com remuneração boa, somente as capitais e uma outra cidade um pouco maior, tipo Campinas e tal. E peraí, peraí, isso aqui eu vou deixar aqui. Procuradoria. O que mais que a gente tem, pessoal? Área de controle. TCU, Tribunal de Contas da União, não, os tribunais estaduais, os 27, tem cinco tribunais municipais e tem a CGU. Tem também a CGS, Controladoria Geral do Estado. Por exemplo, este ano vai ser criada a CGE de São Paulo, que é o maior estado do país e não tem. Este ano vai ser criada e ano que vem concurso para CGE de São Paulo, tá? Já dou aí já essa notícia aí de, de primeira mão. Área de gestão, MPOG, MDIC. Eita, tá repetido aqui, Jesus, pô. Eu tô, eu tô cagando hoje, hein? Porra, foi mal. A CVM, as 11 agências reguladoras federais, algumas virão dentro do concurso unificado, outras não. Área administrativa, administrativa de prefeituras, de estados, geralmente são áreas menos difíceis. A tá? área até administrativa de universidades federais são dos concursos menos difíceis que vocês podem encontrar. Área diplomacia, que é uma área bem, bem destacada né, do resto. Área de educação, área de saúde. Área bancária, Banco do Brasil, Caixa Econômica. Ah, Banco Central, Banco Central não, colega. Banco Central é um concurso P das galáxias. Não me compare com a dificuldade de Banco do Brasil e Caixa Econômica, né? Área ambiental, IBAMA, ICMB e tal. Observação, se você escolher a hora fiscal controle de gestão, baixa meu e-book que tá aí embaixo, tá? <laughs> Epa, engasguei. Bebi uma aguinha. Então vamos lá. Regra geral. Quanto maior o salário, maior a dificuldade de passar. Pessoal. Quase tudo na vida é assim. Assim ah, você quer um celular melhor? Você vai gastar mais grana. Você quer um carro melhor? Mais grana. Você quer um plano de saúde melhor? Mais grana. Tudo que é mais caro, quase tudo que é mais caro, é melhor. Se a remuneração é boa, é mais difícil. É mais difícil você passar, tá? Uma das poucas exceções que existem no mundo que é excelente qualidade e não é caro. Adivinha quem é? Você está dentro da casa. É o Gram, que tem excelente qualidade e é barato. É uma das pouquíssimas exceções que eu consigo imaginar para não dizer a única neste mundo aí de regra geral o que é mais caro é melhor tá quanto é, então se o concurso é mais difícil eles têm maior tempo de estudo necessário para aprovação óbvio por quê? a galera que vai concorrer com você é mais qualificada não interessa só o número de vagas é uma galera braba é uma galera que já é servidor é uma galera que tem uma formação já melhor ou então é alguém que teve uma formação fraca, mas que já tá ralando há um bom tempo. Claro que eu estou falando do pessoal que está disputando vaga e não dos 95% que são meros doadores de taxa de inscrição. Então, quanto mais difícil, cara, quanto mais ganha, mais difícil vai ser por N motivos, tá? Principalmente pela galera que está concorrendo com você. Não interessa se no Enem a relação candidato vaga, a maior relação candidato vaga, vou chutar aqui, é de fonoaudiologia, é de contabilidade. Qual é o mais difícil? Sempre vai ser. Há 30 anos que é, e sempre e vai continuar sendo por um bom tempo. Medicina. Não por quê? Porque a galera que está estudando, que tem condições de passar para medicina, principalmente na universidade pública, é a galera mais cascuda. Então esquece a relação candidato vaga. Relação candidato vaga não serve para porra nenhuma, só serve para notícia de jornal. Não interessa se o concurso tem relação candidato vaga de. 100 para uma vaga, ou você tem 1000 para uma vaga? Isso não faz diferença. Os 5% ali é 5 é, vezes o número de vagas é o que está disputando o concurso. 3 vezes, 5 vezes, 7 vezes no máximo. É o que interessa. Tem 30 vagas? Tem 100, 150 disputando vaga. Não interessa tem 18 milhões de inscritos. Aquela galera ali que está na ponta é a galera que está disputando vaga. E é essa galera que você tem que estar tá lá na frente. Esquece o número de inscritos. o número de inscritos é pra porra nenhuma. Não, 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 parem com isso. Isso aí é pra vender jornal, tá? Por que concursos mais difíceis também? Remuneram melhor. E é mais difícil de passar? Tem disciplinas mais complexas. Ah, Alex, eu vi que tem direito condicional na Polícia Civil de São Paulo e tem direito condicional. No TCU, porra, meu amigo. Aí você está de brincation o me, né? Uma coisa é você fazer prova de matemática pro vestibular ali da Unisquina. outra coisa é você fazer a mesma prova de matemática de ensino médio para o vestibular do ITA. É o mesmo conteúdo. Vai lá, faz um, faz o outro. Outra coisa, às vezes o conteúdo, às vezes não. Geralmente o conteúdo é muito maior. O conteúdo de direito condicional, de direito administrativo, de concurso mais complexo, são completos. São muito mais difíceis. Um nível de questões. A concorrência que está concorrendo com você e o tamanho do conteúdo também. Quando você faz o concurso tem direito condicional, ali que é o um concurso mais basicão, tem 200 páginas para você estudar. No outro, você tem mil e poucas. Num, você tem 30 horas de aula para assistir. No outro você tem 120. A coisa é muito mais complexa. Num, você tem que focar um tanto também depois de jurisprudências, no outro, muito menos. Então tudo dá mais trabalho. Por que, que tem uma remuneração melhor e tudo mais? Porque o trabalho é mais complexo um maior status, status no bom sentido qual o trabalho que é mais complexo um de um auditor fiscal, um de auditor de contas da união, de um juiz ou de um não vou falar para ninguém ficar ofendido, o trabalho é mais complexo tem o um maior status, então colega Alex, pô tem fulano que pô também o um cara é fiscal e fica ali no seu o que e tal é mas ele não fez concurso para isso. Para isso também tem tarefas fáceis e tarefas difíceis. Mas é o mesmo carro. Cada hora você está em uma tarefa. Às vezes está numa tarefa mais complexa, às vezes uma tarefa menos complexa. E às vezes também tem o, o sigilo fiscal, de diversas coisas envolvidas, que aí é outra questão e outra coisa. Guarde uma frase: Não se baseie em exceção. Quem vive de exceção é burro, tá? É burro, tá? Você se baseia? assim, Regra geral. Por que, que aquela coisa existe? Por que que, regra geral, o que, que os aprovados fizeram para passarem naquele concurso dentro das vagas? Não se baseia no gêniozinho que estudou três meses depois do edital e passou sem fazer nenhuma questão. Porque ele é a exceção da exceção. Se você se basear nele, você vai se futricar. Acharam que eu ia falar palavrão, né? Não falei que vocês vão se fuder, não. Eu falei que vocês vão se futricar, porque eu tenho respeito por você, não vou ficar falando palavrão aqui, tá? Beleza. Então, quais são os mais difíceis? Aqueles que geralmente é muito difícil, colega, você vê alguém aprovado numa área fiscal, numa área de controle, é, num Banco Central, numa magistratura, numa promotoria, num dono de cartório lá, titular de cartório, com menos de dois anos de estudo. É muito difícil. Alex, eu vi fulano que estudou nove meses e passou. Peraí, peraí, peraí. Ele começou do zero? Ah, não, não, ele já era técnico do TJ. Ah, não. Então não, meu amigo, então não, peraí, então não, eles já tinham um conhecimento prévio, tá? Vamos lá, aí você fala assim, Alex, qual é a pergunta do concurseiro azeitona, aquele que tá perdidaço, uma azeitona perdida ali na boca do Banguela? Será que eu consigo passar começando agora? Será que eu consigo passar? Consegue, passar vergonha você consegue. Agora, vamos lá, eu te faço a seguinte pergunta, bem, você é assinante do Gran? se não é tá cometendo um concursídio, tá? Que daqui a pouco vai entrar como crime no Código Penal, com agravante de perder a Black Friday, que está aí com o menor preço da história, vai ter ali um agravante na sua pena de concursídio, você tá ali, aí você olha e fala assim, Alex, é aí, será que dá? Vamos lá, vamos fazer uma conta. É conta, é matemático, eu sou matemático, eu gosto de fazer conta. Você entra ali naquele teu curso e tem ali os PDFs daquele curso. Conta qual o número de páginas de todas as disciplinas que você tem que estudar para aquele concurso? Beleza. Multiplica pelo número de minutos que você leva em média numa página. Três minutos, cinco minutos, sete minutos, multiplica. Só para você ter uma ideia de quanto tempo você vai levar de tempo líquido de estudo para dar uma lida no PDF. Só que é uma lida. É uma estudada. E o tempo depois fazendo revisão? E o tempo depois fazendo milhares de questões? E aquilo que você vai ter que revisar, aquilo que você leu? É, ler de novo alguns capítulos que não ficaram legais. E o tanto de horas de videoaula que você vai ter que assistir. Não, Alex, eu não gosto de PDF, não. Eu vou de videoaula. Aliás, fiz uma live sobre isso no mínimo passado, tá? De, como assistir uma videoaula? Falei sobre videoaula, PDF e tal. Quem não assistiu, assista que é bem interessante. Não, Alex, eu vou de videoaula. Tudo tá bom. Pega o número de horas de videoaula que você tem para assistir para aquele concurso. Põe ali numa velocidade um pouco maior, vem quanto tempo você vai levar para assistir aquelas videoaulas todas, mais revisar, mais fazer milhares de questões, mais um tempinho fazendo alguns simulados, que é importante. Aí fala, e Alex, tô vendo aqui, eu vou precisar de seis meses, mas a prova é daqui a dois. Entendeu? Então, Coleco, você é doador de taxa de inscrição. Não vai não. Não vai não, que é pregada certa, entendeu? É chamar o Mike Tyson na rua de, de, de feiosão e chamar ele pra porrada. Você vai ser espancado. Tá? Então vamos cair aqui na realidade do que, que pode acontecer com você na sua trajetória de concurseiro. Tá? Alex, tá até aí para quem quiser tirar um print depois. Alex, você está me desanimando assim. Eu não estou te desanimando, não, galera. eu estou te dando 10 dicas importantes pré-edital, para você ter uma ideia de como que você tem que é, é, organizar a sua vida de concurseiro antes de sair o edital. Depois de edital, a gente tem live aqui de como se preparar pós edital. Quando sai o edital, galera, geralmente vem algumas matérias surpresas. Essas matérias surpresas, se você tiver feito bem o estudo das que eram garantidas de caírem naquele, naquele concurso, você consegue tirar de boa para concurso fiscal, para concurso que for. O que aparece de surpresa depois do edital, você consegue se garantir na prova. O problema é se sai o edital e você está cheio de dívida. Cheio de dívida Alex, eu tô cheio de dívida, meu nome tá no SPC Não nessa dívida não, essa também Mas o problema que eu tô falando é dívida de, de entendimento De conhecimento que já era para você ter Entendeu? Não dá para sair o edital E não terminei condicional ainda Porra, meu amigo, pelo amor de Deus Tem 83.722 pessoas Que vão se inscrever nesse concurso Que já sabem condicional E você não, entendeu? Então não dá Então tem coisas que são commodities É igual bunda, todo mundo tem Entendeu? É. Você já ter conhecimento antes do edital de condicional, de administrativo, de português, raciocínio assim, lógico, na maioria dos casos, é bunda. Todo mundo já vai para prova. Já viu alguém fazer prova sem bunda? não Tem aquela pessoa que tem até a bunda chapada. Mas, pô, bunda ela tem. Entendeu? Então, assim, não dá pra você ir fazer prova sem a bunda. Entendeu? Porque é commodity. Aquilo que todo mundo sabe. Agora, você tem que se garantir ali, tal, no que é mais certo antes do edital e depois do edital, o que, é que você vai fazer? Você não vai mais ver condicional? Claro que vai. Vão cair alguns tópicos ali que você não estudou ainda. Tudo bem. 10%, 20% da matéria, mas não dá para ser. 30, 50, 70% da matéria, tá? E você vai ter que pegar daqueles arremates, alguns tópicos que podem aparecer das matérias, que eram as commodities, vai ter que estudar as novas e melhorar o seu conhecimento nas outras, fazer mais questões, atualizar as, dar algumas jurisprudências e tal, aí você consegue. No dia que saiu o edital, você tem que pensar assim: "Olha, como que eu tô hoje?" Os, os bem preparados para esse concurso. A maioria aqui que realmente está disputando, vai disputar uma vaga comigo nesse concurso. É uma galera que já estudou a maioria disso aqui. É. E você? Eu não. Hum. Aí deu ruim. Aí deu ruim. Muito provavelmente esse edital não é para você. Muito provavelmente não é. Alex, eu vou estudar com tudo e vou lá ver qual é. Tudo bem. Só, se, só pensa numa coisa. Quando você está estudando muito para um edital A. Ah, tem o B, tem o C, tem outros passando, hein? Tem outros passando. Então, a vida do concurseiro é uma eterna vida de pensar assim: vou para isso ou não vou? Eu vou no concurso A, no B ou no C? A gente não sabe. A gente não sabe, a nossa vida é muito instável, a gente não sabe quando vai sair de tal, as matérias surpresas que vão cair e não são o problema, tá? O problema são as commodities, não são as surpresas, tá? A gente fica nessa dúvida. E aí, Alex, aí toda hora me manda, Alex, você acha que eu devo fazer o concurso A ou B? não sei lá meu amigo se eu tivesse no teu lugar eu ia jogar um dado pra cima para adivinhar eu não sei para escolher eu não sei entendeu você você que sabe da sua vida você que tem que olhar quando sair um edital e falar pô falta que eu dar uma melhorada em algumas matérias tudo bem mas eu já tô mandando razoavelmente bem nelas e eu tenho que estudar as novas aqui estudar uma nova jurisprudência dependendo do nível do teu concurso fazer um tanto de questões da banca aí você vai fazer a conta quantos dias até a prova quantas horas Aproximadamente eu vou conseguir estudar até a prova. Tem live minha aqui sobre como está pós-edital. Aliás, está aí embaixo. Está embaixo na descrição do, deste vídeo. Tem uma das últimas lives ali. Eu fiz uma coleção de 11 lives, como está para concurso. Tem uma das últimas, deve ser a 9, a 10 ou a 11. É como se organizar pós-edital. Está aí para você assistir, de grátis. Aí você chega lá e fala: Hum, aí dá. Acho que vai dar, hein? Acho que vai dar para eu brigar. Ah, não, vou fazer de tudo. Pessoal, não existe fantástico mundo de Bob. O que existe é matemática, o que existe é a lógica, é a razão. A emoção esquece, tá? A emoção só serve para te ferrar. O que interessa é a lógica. Qual é a lógica? Você vai olhar e vai falar assim: "Que que falta para eu estudar?". Falta essa, essa e essa matéria, falta isso e isso, isso. Dá tempo. Dá. Então vai, mano. Aí vai com tudo, vai com tudo mesmo. Esquece o resto, esquece o resto do planeta, vira um, um vegetal. Fica debaixo da luz só para fazer fotossíntese, que as suas unhas cresçam e finquem no chão para você criar raízes no chão sentado na sua cadeira. A partir daí você tem chance nesse concurso. Agora, olhando de tal, ah, vou ver qual é. A minha tiazinha mandou me inscrever. Ela falou que meu primo João uma vez se inscreveu e passou no Banco do Brasil sem estudar nada. Não tem isso, não, galera. Isso foi em 1928. Era quando amarrava cachorro com linguiça. Entendeu? Não dava, entendeu? Não dava. Isso não tem mais, não, tá? O que interessa hoje é a razão. Vamos aqui, ó, parte 2. Dicas diversas e importantes. Já tô até no diverso aqui, depois vão ter outras. Busque um bom ambiente de estudo aqui para você estudar, tá? Pessoal, tudo que a gente fala é dentro das possibilidades de cada um. Tem pessoas que não têm esta possibilidade. Mas, se puder, busque isso aí. Protetor de ouvido, quando eu tiver barulho. Já fiz lives aqui sobre ambiente de estudo. Acho que é uma das primeiras aí dessa coleção que está embaixo na descrição. Você põe um protetor de ouvido, geralmente aquele de cordinha. Eu não estou com nenhum aqui, mas geralmente está até aqui perdido. Esse aqui, ó, esse aqui de espuminha, esse aqui é uma droga, tá? Isso aqui não serve pra porra nenhuma, esquece isso. É uma bem parecida com ele. São três gominhos que você põe aqui. Qualquer coisa você põe um, um tampão de ouvido, um, um daquele assim, ó, protetor igual de distante de tiro. Você pode botar um outro fone. Uma musicazinha clássica ao fundo, que aí confunde com o barulho que está lá fora. Quanto mais silêncio para você, melhor. Para não ser música clássica. Música normal aí? Aí não, tá? Aí não. tá? isso não pode não, tá? Se você não tem um ambiente legal para estudar em casa, você tem acesso a alguma biblioteca? Pode ser. Ah, Alex, eu saio do trabalho, eu pego um puta trânsito até em casa e já chego cansado. Dá para você sair do trabalho e ir para algum lugar silencioso, alguma biblioteca de alguma faculdade, alguma biblioteca pública aí perto de você? Eu fiz isso. Saía, ia pra uma biblioteca, fechava a biblioteca 10, 10 mil e casa, mas eu não tinha filho. Alex, eu não posso, eu tenho um filho. Pô, aí tudo bem, é que eu tô falando. Dentro das suas possibilidades, veja o que você pode fazer. Alex, eu não posso, eu tenho casa fazer janta do marido. Aí tu tá de sacanagem comigo. Aí não, aí não. Manda o cara viver de miojo, que a prioridade é seu estudo, tá? Vamos parar com essas coisas. É uma cadeira razoável. Não precisa ser uma cadeira de 3 mil reais, mas de preferência, tenta pegar uma cadeira que tenha um acolchoadozinho, que encaixe legal na sua coluna, que tenha o apoio aqui para os braços. Faz uma diferença para você. Alex, eu não tem dinheiro para isso. Tudo bem, tudo bem, como eu falei, dentro das suas possibilidades. A sua prioridade, colega, sempre é resolver muitas questões. Você não precisa virar. É, especialista na teoria. Quem tem que ser especialista em teoria é professor, você não. Você tem que acertar questões. Você tem que acertar questões. Não tira isso da sua cabeça. Então, quando aparecer ali uma o estudo, você vai estudar não para virar o especialista, você vai estudar para ter uma base para resolver as questões. De repente, alguma coisinha você volta lá na teoria dar uma olhadinha melhor, mas é para você dar uma estudada. Sem grandes preciosismos. A tua prova não é hoje, a tua prova não é amanhã. O problema é que nós nos acostumamos a vida inteira a estudar em véspera de prova. Ou se a faculdade era à noite, a gente estudava de dia para a prova da noite. Então você tinha que estudar, decorar aquilo tudo, porque a tua prova era daqui a pouco. Aí você não podia correr o risco de, de esperar isso. E você quase não tinha questões para fazer. Estudo para concurso não é isso. Estudo para concurso, tua prova, é, sabe-se lá quando. Então você tem que estudar para ter uma base da teoria e, ó descascar em questões. Aí você aumenta conhecimento. Aumenta a percepção do que aquela banca está cobrando. Você começa a fazer mais bolinha no lugar certo. Tá? Tua prioridade é ser especialista em acertar questões. E não ser especialista na teoria. Você não é professor. Não é professor. Se quiser um dia ser, beleza, depois que você passar. Aí você vai escolher uma disciplina que você gosta para dar aula dela. Só isso. Por enquanto não. Para passar em concurso é uma base da teoria e pancada de questões, tá? Outra coisa também que você tem que entender que concurso, quando você estuda para concurso é um é um todo. Não é só sentar e estudar. Se o seu sono não estiver legal, vai te prejudicar. Porque na faculdade você podia tomar um monte de Red Bull, café com Coca-Cola, virar à noite estudar e você dá bem na prova. Não tem problema. Dois dias depois você já esqueceu tudo. Maxidânia, um você passou na prova. Concurso não pode ser assim. Então você tem que ter uma saúde legal. Você tem que estar com seus exames de saúde em dia, que às vezes você não consegue se concentrar e está muito cansado porque alguma é, complexo B, ferro, ferritina, vitamina D, sei lá, tem alguma coisa errada aí em você. Não sou médico, mas já vi números relatos de, de concursivos que depois que suplementaram alguma coisa que estava faltando, o desempenho melhorou muito. Então às vezes eu não consigo me concentrar eu vivo cansado para lá. Às vezes. Bastava você fazer um exame de saúde, verificar se está tudo ok, alguma coisa provavelmente está faltando aí, você suplementa muda a sua alimentação e pronto, você vira outro concurseiro. Tá? Uma atividade física é importante para você ter até disposição na hora da prova. Pessoal, a prova é cansativo para caramba. tá? É uma coisa cansativa. A maioria das provas são só um domingo de manhã. Mas os meus concursos, por exemplo, a maioria dos que eu fiz da área fiscal era sábado. Quatro horas e meia, cinco horas de prova sábado. Domingo de manhã, mais quatro horas e meia. Domingo à tarde, mais quatro horas e meia. Imagina a maratona que é isso. Chega domingo, você está totalmente destruído. Então você tem que estar tá com um organismo legal. Cacete, caiu uma caixa ali. Rapaz, acho que é Halloween. A assombração veio aqui. Vamos lá. Ainda bem que não quebrou nada, a caixa estava vazia. Vamos lá. Então você tem que estar tá com o seu corpo legal. Então faça uma atividade aeróbica. Malhação. É opcional se você tiver tempo aí ou não, principal uma atividade aeróbica. Alex, eu não tenho dinheiro, não. Eu não tenho dinheiro para academia. Quem, quem falou que é academia? Quem te falou de academia? Você sai de casa, compra um tênis fila, olímpicos, é, underarmor, não precisa ser um, um ASIC de mil reais, não. é? Quem te disse isso? Um Nike de 800? Ah, quem te disse isso? Aliás, Black Friday é vindo aí, hein? daqui ó, duas, três semaninhas, Black Friday, bomba. Tênis, hein? Você vai ali, ó, tênis de 130 reais, 10 vezes de 13, dá de boa para você caminhar. Você não vai correr maratona, não faça isso. Não me invente de ser triatleta maratona na sua vida de concurseiro, tu vai se ferrar. Você só precisa de uma corridinha leve ou então uma caminhada. para isso, qualquer tênis de cento e pouco garante. Dez anos atrás, a galera ganhava a Olimpíada batendo recorde com um tênis pior do que hoje em dia de, de cento e poucos reais, tá? Então. Saiu de casa, trancou o portão, vai andar. Meia horinha, três, quatro vezes por semana, meia hora, quarenta minutos. põe aqui, ó. Se quiser, põe o Grão de Books. Não ouça coisa nova, ouça coisa que você já viu. Escuta suas leis, escuta seus PDFs, vai andar. Não, Alex, pô, estou cansado de estudar. É hora que eu preciso realmente relaxar. Tudo bem, põe música. Ou nada. Vai olhar a paisagem. Mas vai andar, né? É pra ficar na rua. Porque concurseiro, concurseiro se esconde dos outros. Faz, sai igual artista, sai em Hollywood, com aqueles bonés, óculos escuros, uma gola aqui e tal, que você tem que se esconder dos outros, que dá vergonha. O pessoal vê, ah, Alexandre, o que, que você está fazendo? Ah, estou estando para concurso. Hm, vixe, meu primo, meu sobrinho ficou dois anos para isso e desistiu. Só perdeu o dinheiro, agora tá lá, desempregado, todo ferrado. Sai não passa ninguém, não. É tudo carta marcado é só gente. Você nunca foi gênio, meu filho. Como é que você quer passar em concurso? Sai dessa vida, vai entregar um currículo, vai estudar inglês, vai fazer um MBA. Aí tu falei, ferrou. Então, ó, concurseiro sai de casa escondido. Escondido, para ninguém ver. Então, sai de casa, ó, óculos escuros, bonezinho, anda aí rapidinho, cumprimenta ninguém, volta para casa pra estudar, tá? Agora, depois que passar, <laughs> boné, óculos escuros, nunca mais. Você sai todo bonitão, pá. Vai cumprimentar a gente até três esquinas depois. Pô, lá naquela outra esquina tá, um, tá uma menina, menina que me deu um fora, me deu um vapo. Sabe o que é vapo? Não vou falar que é vapo, não que já falei muito palavrão hoje aqui. Essa menina me deu um vapo, porra, lá na terceira série do primário, eu vou lá cumprimentá-la. Só pra ela saber que eu passei no concurso pro cargo ABC. Aí você vai, você tá bonito na parada, mas enquanto você não passou, ó, escondido. Escondido igual aquele serial killer maluco assim, ó, o na bomber, aquilo ali, maluco ali escondido de todo mundo, tá? Então você tem que estar tá com a saúde em dia. Com exames legais, uma alimentação não total destruction, pelo menos uma alimentaçãozinha melhor aí, entendeu? Saber ter todo um entorno que vai melhorar o seu desempenho no estudo. Outra coisa, ó, cabeça, hein? Cabeça, hein? Tua cabeça tem que estar legal. Se você tá cheio de problema, de TDAH, de um monte de coisa, você está precisando de procurar um médico, procurar um psicólogo, procurar uma terapia, meditação, sei sei o que, que você precisa, não é comigo. Mas talvez você tenha. Se você está totalmente descompensado, totalmente ansioso, aquela pessoa totalmente desregulada e no mundo dos concursos tem isso demais, aos montes, procura tratamento. Porque assim você não passa. Assim você não passa, tá? Procure tratamento. Alex, quantas horas eu estudo por semana? Quantas horas eu estudo por dia? Não tem uma regra. Você tem a sua vida, profissional um pouquinho de lazer e tal de vez em quando e por aí vai você tem a sua vida o que eu posso falar para você é o seguinte não existe regra não existe ao ah, certo é estudar três horas por dia no mínimo oito horas por dia no mínimo seis horas por dia não existe isso você tem a sua vida cada pessoa tem a sua mas eu te falo o seguinte a sua prioridade é passar no concurso quanto mais você estudar maiores a chance de você passar quem te falar contra isso está mentindo só que essas horas não adianta também você ficar se matando de estudar e não dormir, não ter uma atividade física, não tiver um mínimo de lazer para pirar na batatinha. Então, qual é a minha frase favorita? Estude o máximo que você conseguir. Vírgula. Sem pirar na batatinha. Eu estamos com 200 pessoas na live não tem isso de like. Vocês são tão duro de like, hein? Eu estou cansado de sofrer aqui com o meu Vasco. Eu já sou uma pessoa sofrida por natureza por ser vascaíno. E na Olha para Cá não tem like? Pô, é brincadeira, né? Vambora, mete o like aí que não gasta nada, tá? Me deixa um pouquinho feliz aqui, uma dosinha de dopamina. Então, colega, você tem que entender que você tem que estudar o máximo que você conseguir. Desde que não pire na batatinha. E não pirar na batatinha envolve um pouco de lazer, não brigar com todo mundo que tá na tua frente, fazer uma atividade... Física aeróbica, dormir um número de horas legal, não abusivas, tá? Ninguém precisa dormir nove horas, não, tá? Só quem tá doente. Você tá doente? Não, então você não precisa. Ah, eu durmo nove horas, eu não sou ninguém, então continue não sendo ninguém, tá? Se quer passar em concurso, você não vai dormir nove horas, não. Seis horas e meia, sete, 7... ah, eu vi uns estudos que o ideal são oito horas, sim. Você não trabalha, você tem um dia todo livre, você consegue estudar para caramba e dormir oito horas? Bonito. Alex, então, tá beleza, pode dormir 2008. Agora, não, Alex, eu trabalho, eu tenho filho, eu tenho não sei o que tal, então oito não dá não, colega. Oito não dá. Se não tu vai estudar uma hora por dia, uma hora por dia, não dá. Não dá, tá? Não dá não. Então, tem que aumentar, assim, a tua carga e tal, para dar uma melhoradinha aí, ó. Parte 3. ó. Domingo é dia de Domingão do Merelão e é dia de estudo, interrogação e organização. Geralmente, aos domingos, pessoal, a gente tira uma parte do dia para a gente ver como é que tá a nossa semana, de segunda até o próximo domingo. Ver ali o que, que são os seus compromissos inadiáveis, tá? Aquele compromisso mesmo que não dá, compromisso de trabalho mesmo tudo mais, uma consulta médica, alguma coisa assim, para você ter uma ideia de quantas horas você vai conseguir estudar naquela semana. Então você já tem uma ideia prévia de quantas horas mais ou menos você vai conseguir estudar. Você vai pegar a sua agenda e vai botar ali assim. Hum, eu acho que amanhã dá para estar três horas. Terça-feira aí eu tenho médico e vai me atrapalhar. Vou conseguir estudar umas duas, duas horas e meia, que eu vou ver se eu acordo um pouco mais cedo e tal. E quarta-feira, quarta-feira é jogo do Mengão. Porra, mas se quarta-feira-feira quarta, é, é, ó, quarta é jogão, hein? Flamengo e Palmeiras. Pô, quarta-feira é Flamengo e Palmeiras, não dá para perder. Hum, quer saber então? Eu vou assistir ao jogo do Mengão ou do Palmeira. só que eu vou estar mais no final de semana. Porque uma coisa tem que compensar a outra. Você tem que entender que não é assim. A quarta tem jogo, amanhã tem Vasco e Botafogo, quarta tem Flamengo e Palmeiras, é, tal dia tem não sei o quê. Não, peraí, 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 meu amigo. Você quer ser comentário esportivo ou você quer passar no concurso? Então escolha as suas prioridades, escolha qual jogo você vai assistir. Para se assistir algum, seja um ou outro, compensando no final de semana, ou estudando mais durante a semana. Porque você tem que ter uma. Uma boa quantidade de horas de estudo por semana, e como eu já falei, esse número não existe cravado, cada um tem o seu. Você tem que ter ideia de quantas horas você consegue estudar ali. Aí quando chegar ali o sábado e domingo, você vê o que, que você consegue descansar. Alex, eu, eu tô afim de estudar de segunda a sexta e descansar sábado e domingo. Tu tá de sacanagem, né? Aí tu tá de brinquedo, IVM, né? Tu tá disputando contra 1.322.487 milhão e japoneses que não descansam. Eles só estudam, tá? Então. Cuidado com isso. Tem que descansar? Tem. Se você não descansar, você pira na batatinha. Mas um dia inteiro de descanso também não precisa não, tá? Agora, se você descer a lenha de segunda a sábado, você não trabalha. Você desce a lenha de segunda a sábado e quer descansar domingo, aí tudo bem, tudo bem. Não, Alex, eu trabalho, eu não consigo estar tanto assim, então, legal. O um domingo à tarde tá de bom tamanho, um sábadozinho à tarde, um sábadozinho de manhã. Sabe o que é bom? Você pode chegar no sábado, sábado tem uma vantagem em relação ao domingo, por exemplo, você é mãe, você trabalha, e você tem que resolver algumas coisas da tua vida, também não dá pra só estudar trabalho, senão você não consegue também tocar a tua vida, né? Visitar tua mãe, entendeu? Então, qual é uma ideia? Às vezes você tá cansado pra caramba, você já trabalhou, estudou, de segunda a sexta. Aí a galera quer no sábado se matar de estudar, mas às vezes não rende bem, Talvez seja o melhor dia você dar uma descansada ali no sábado de manhã, só que o que, que é a descansada sábado de manhã? É acordar 11 horas? Não. Isso até vai descompensar teu relógio biológico para os outros dias, vai te atrapalhar. É você ir fazer as compras do mês ou da semana, é você visitar sua mãe, entendeu? Você resolver algumas coisas da tua vida ali na, no sábado, aí você estuda sábado à tarde, ou o contrário, resolve a tua vida sábado à tarde, estuda um pouco mais sábado de manhã, e no domingo você estuda. Tá, é uma opção. Eu preferia resolver mais minha vida no sábado, estudar um pouco sábado e domingo descascar de estudo, seu dia de maior estudo da minha semana. Porque no domingo eu vou estar um pouco mais descansado, do sábado eu ter descansado. Só que a galera quer ralar até sábado e descansar domingo. Pode funcionar para alguns, para outras pessoas não funciona. Veja aí o que, que é melhor. O sábado tem uma vantagem em relação ao domingo, que as coisas estão abertas sábado. E domingo, dependendo do que você quiser, não tem coisas abertas. Então. Pensa aí, Alex, minha família tem a tradição de ter o um almoço de domingo. Tudo bem, pô, não vai te matar sair lá todo domingo. Tem que ver tua família, senão tu vai pirar na batatinha. Mas acorda mais cedo, dá uma estudada. Não precisa beber um monte de caipirinha com feijoada no almoço de domingo. Entendeu? Dá pra comer um pouquinho mais leve. Se for feijoada, põe um pouquinho no prato e tal. Não vai botar aquelas carne de pescoço, unha, orelha. Põe só ali um lombinho, um paiozinho e tal. Uma carnezinha assim, seca, desfiada e tal. Come, você bater dois, três pratões, senão você não vai estudar domingo à tarde. Entendeu? Dá um almoço ali, dá um beijo na mamãe, no papai e tal. Precisa ir pra casa, vocês sabem pra quê, né? Ripa na chulipa no estudo. É assim que você leva, colega. O que vai te aprovar, colega, assim, não são distan é, Não são semanas de, de, de muito estudo, e depois você fica duas, três estudando mal. Você tem que ter uma ideia assim. Pelo menos 80% das suas semanas tem que ser semanas razoáveis de estudo. De razoáveis para boas. tá? Porque todo mundo tem umas semanas meleca. Todo mundo tem semana ruim de estudo, isso é normal. Né? E até um robô descarregaria a bateria dele e teria uma semana ruim. Só que não podem ser muitas. E não adianta também você ficar naquela assim de ah, pô, estou três semanas sem estudar direito, essa próxima semana eu vou estar 80 horas. Não vai. E também não compensa. O que você que te leva à aprovação é você ter uma constância nos estudos. Você ter um estudo assim, cada semana é, é com, uma, com um bom desempenho. A maioria das suas semanas, eu vou chutar pelo menos 80%, já falei, tem que ser semanas boas de estudo. O que é uma semana boa de estudo? Pô, Alex, a semana dava para ter estudado umas 30 horas. Eu estudei 27. Boa. Boa. Estudei 20. Ruim. Aí é ruim. Aí foi uma semana que né? Alex, mas eu fiquei numa semana mequetrefe, porque meu filho ficou doente, porque então eu tive que fazer um monte de hora extra no trabalho, porque eu fiquei doente. Não, é tudo bem. Aí tudo bem. Então você não dava para estudar 30 horas. Você no domingo pensava que ia conseguir, mas houve imprevistos e tudo bem. O que você tem que entender, colega, é assim, é: tem coisas que estão no seu alcance e outras coisas que não. Você fica doente, tem algum problema no trabalho, tem um carro furar o pneu. Isso aí não é culpa sua. Isso faz parte da sua vida. Isso são os percalços que a gente tem na nossa vida. Agora, é, é, não ter uma semana boa de estudo porque você não estava com a cabeça legal, porque briguei com, com, com fulaninho no Tinder, porque ah, pô, essa semana eu fiquei sem cabeça porque o Vasco só perde. Você já não se acostumou com o Vasco só perde? Entendeu? Então assim, isso não dá. Entendeu? Isso não dá. Isso não. Tá? Você tem que ter raça... Para entender é, é, que você só vai passar em um concurso se você tiver um bom desempenho na maioria das suas semanas de estudo. É isso. Sem desculpas. Existem é, é, explicações e existem justificativas. Quando eu era do Exército, a frase mais famosa de quem foi militar, você pode perguntar: explica, mas não justifica. Meireles, por que, que você se atrasou para a formatura? Oh, tenente, foi mal, me deu um, um piriri aqui. Tudo bem, explica, mas não justifica. Torrado, final de semana não vai para casa. Aí tu fala, vai, ah, Jesus, mais uma semana sem assim para casa. Não aguento mais ficar punido. É assim. Tem coisas que tem explicação, tem coisas que tem justificativa. Justificativa para mim é doença ou trabalho. O resto não é. Alex, eu não podia perder a última semana da novela. Aí tu tá de sacanagem. Outra coisa, mulheres, tirem novela da vida de vocês, por favor. Alex, você fala que o homem pode ver futebol e a mulher não pode ver novela? Porque a novela é uma constância. Ela tem todo dia naquele horário. Tem dia que você não vai conseguir estar no horário que você está acostumado e vai ter que compensar no horário da novela. Aí você vai perder a novela? Não vai perder a novela? Então pare de ver novela. Ainda mais que as novelas, pelo que a minha esposa fala, caíram de nível absurdamente. Né? Só tem novela horrível já tem alguns anos. Então, tirando uma aí que foi boa, que não sei qual que ela falou que foi boa. O resto é tá horrível. As atuais falou que é uma pior que a outra. Então, livra-se disso. Livra dessas coisas que tem horário todo dia, sabe? De, de televisão, de lazer. Não. Quer ver uma série? Uma coisa muito melhor que novela. Veja uma série. Teve um ótimo dia de estudo? Se recompensa. Veja um episódio de uma série que você gosta. Hoje em dia tem séries infinitas para você assistir. Aliás, hoje à tarde um amigo meu tava me perguntando. Eu fiz a relação das minhas 10 séries favoritas. Qualquer dia é eu vou publicar no Instagram, para quem quiser saber. É, então, faça isso. Tenha a maioria das suas semanas, umas semanas boas de estudo, tá? E, e, e assim, pensa no domingo. No domingo aqui, você está aqui no Domingão no Merelão. Aí você olha para trás e vê assim, fala, pô, quer saber? Essa semana foi legal. Essa semana eu rendi bem no estudo. Você vai dormir muito melhor. Você vai ter uma semana muito mais confiante na sua aprovação. Você dorme sem peso na consciência. Você fala, caramba, pô, essa semana, pô, foi boa. Tive um outro probleminha, na quarta-feira não deu para render tanto, mas, pô, essa semana eu estudei legal. Você começa a visualizar que a sua aprovação está mais próxima. Agora, quando você tem uma semana ruim de estudo, fala pra mim, é uma merda, é uma meleca. Você chega no domingo ali e fala, nossa senhora, que semana horrível. Assim eu não vou passar nunca. O Alex falou que tem 1.320.487 japoneses estudando sem parar. Assim eu não vou passar nunca. Aí você começa a desistir. Essa que é a meleca. Outra coisa, se você teve um dia ruim de estudo, não é porque você teve um dia ruim de estudo, que amanhã tem que ser um dia ruim de estudo, no outro dia um dia ruim de estudo, porque na segunda-feira você vai ser uma nova pessoa. É igual dieta, né? A gente começa ali na segunda, legal, na terça, legal, na quarta já come um brigadeiro, aí na quinta já comeu um brigadeiro, ontem eu vou pegar aqui um pote de 2 litros de sorvete, que bom. Sorvete Iopa, pra quem é das antigas, sorvete Iopa. Não dá, né? Aí não dá. Não é assim. Você teve um dia ruim? Passou, colega. Amanhã é um novo dia. Vambora ficar aqui legal. Não é porque você comeu um brigadeiro hoje que amanhã na segunda você começa a dieta de novo. Não tem isso não, galera. Um dia ruim de estudo, no outro dia você compensa ou pelo menos seja um dia normal ali dentro da sua programação, tá? Quais são os maiores inimigos de um concurseiro? Ah, Alex, é a família. É a família. Não é, não. Já foi a família. Faz alguns poucos anos aí, ó. São essas melecas aqui, ó. São suas redes sociais. Some com notificações de aplicativos. Alex, aí tem Instagram, tem Facebook, tem WhatsApp, tem YouTube. Cadê o TikTok? Uma. Você tem TikTok? Então tá bom. Você tem uma missão hoje, tá? Você não vai dormir sem desinstalar TikTok. TikTok é coisa de adolescente, tá? Você não é mais adolescente, tá? Não, TikTok não tem nada de útil. Não, tem algumas notícias de concurso, esquece. reciclagem que o mesmo cara botou já no Instagram. Então me desinstale TikTok seu, tá? Outra coisa, Instagram. Quem que você tá seguindo de Instagram? Fala pra mim. Você tá. Ah, eu gosto de seguir o, o, o Felipe Neto. Jesus, deixa eu até beber água. Ai, ai. Eu sigo a Anitta. O, o, o Neymar, eu sigo. Não dá que brinquei, em mim, né? O que essa pessoa tem a agregar à sua vida, meu amigo? Você é concurseiro, eles estão com a vida feita, você não, você tá na meleca, você tem que melhorar de vida, você segue aquilo que tem a ver com o seu objetivo. Lembra que eu falei que o mundo tem que ficar em volta do seu concurso, a parte da sua saúde e tudo mais? Você tem um relacionamento tóxico, para quê? Você tá louco, louca, nunca! Pé na bunda. Ah, é porque eu gosto dele, ele vai mudar. Ninguém muda. Ninguém muda. Eu tenho 53 anos. Ninguém muda. Tá? As pessoas melhoram 10, 20%. Mas é mais provável piorar 30% do que melhorar 10, 20%. Então, se, igual aquela mulher que apanha do marido, aí no outro dia fala: não, ele prometeu nunca mais me bater. Ele disse que me ama. Aham. Uhum. A próxima missão é ele te matar, minha filha. Sai fora desse relacionamento tóxico. Sai fora disso, entendeu? Então, você está num relacionamento ruim, ó. Pé na bunda. Existem 3 bilhões e meio de homens no mundo. 3 bilhões e meio de mulheres no mundo. Você tem ideia do que, que são 3 bilhões e meio de homens? 3 bilhões e meio de mulher. Dependendo da sua preferência, tem lá 3 bilhões e meio. Aí você tira todos aqueles que estão muito velhos para você, muito novo para você, os que estão compromissados, os que estão presos, os que, sei lá, são bandidos, os que não sei o que e tal. Mesmo assim, sobra. Sobram. Aqui no Brasil, aqui no Brasil, uns por baixo, uns 5 milhões de homens disponíveis e uns 5 milhões e 200 mil, que tem mais mulher, né, de mulheres disponíveis. Aí você está com esse crápula? Você está com essa vagabunda? Você tá louco? Para com isso. Para com isso. A vida é muito curta para você desperdiçar. Eu sei que não tá mole, pois tome mais o gole, libere o seu corpo. Toda essa energia... Ó, hoje eu tô até feliz. Tô cantando até já a segunda música dos anos 80 que eu, que eu canto aqui baseada nas minhas frases. Tá? A Menina Veneno, nossa é, colega aqui que tá assistindo, e esta outra música aí do metrô. Então, é do metrô? Acho que é do metrô. Então, embora. Larga este crápula. Larga esta mulher que não vale nada. Alex, eu não consigo. Eu sou casado. Eu tenho três filhos. Ele que me sustenta. Eu tô. Ou ela que me sustenta. Eu tô ferrado e tal. Não sei o que. Então tá bom. Mantém sua média. Mantém aí e tal. Nome no Diário Oficial. Pé na bunda. Pé na bunda. Aguento quanto der. Tá? Mas pé na bunda. Ah, eu tô num relacionamento. Eu namoro. Ela não me apoia. Ele não me apoia. Colega, se você namora e a pessoa não te apoia. Ai, Jesus, eu não quero terminar com muitos relacionamentos hoje aqui, não, mas eu acredito que vocês é, é, imaginam o que, que o tiozinho aqui de 53 anos falaria pra você, tá? Então vamos lá. Quarta coisa, agora vai até mais rápido: monte um ciclo de estudos. Alex, o que é ciclo de estudos? Isso aqui, dois palitos eu já te falo. Assista a live, como está para concurso número 7, que tá aí na descrição deste vídeo. Organize o seu estudo com o ciclo de estudos, tá? Inclusive, aqui, para você que é assinante do GRAN, se não é, está cometendo este concursídio com agravante da sua pena de estar perdendo a nossa Black Friday, tem aqui o baita de um gerenciador de estudo para você, aqui, ó, para você brincar com ele. Regi registrar. Tem um pavô com a galera que fala registrar. Registrar aqui todo o seu estudo está aqui para você. Alex. Como é que eu estudo, assisto uma videoaula? Como é que eu estudo um PDF da forma correta? Tá aí, ó. Como está para o concurso número 6 para você assistir. E semana passada, no domingo, no do domingão passado, falei até mais, ainda foi até mais um pouco aprofundado na parte de como estudar assistindo a videoaulas. Parte 6, Alex, eu preciso revisar, colegas. Frase do meu amigo Vitor Ribeiro. Sem revisão não há salvação. Sem revisão não há salvação. Você precisa revisar, mas não pode ser um neurótico com revisões, não, hein? Então, ó, assista como está para concurso número 5, que está aí para você. Ah, essa é música é do Dr. Silvano e companhia. Obrigado, Silvio Helena. É isso mesmo, é isso mesmo. Eu confundi. Dr. Silvano tem umas três músicas muito legais. Eu, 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 que é essa aí. É, Ataca sua mãe para ver se quica. E a New Iguaçu, 3 h da madrugada, ocorrência na 85ª DP. Tudo aconteceu quando ela chegou atrasada, eram três e 30 alta madrugada, serão extra. Terceira música boa do Dr. Silvano e companhia Isso mesmo. Obrigado, Silvio. Saiba resumir. Alex, é pra resumir tudo, é pra resumir pouco, é pra fazer mapa mental, é pra fazer diagrama, é pra fazer o quê, é para fazer é Ctrl-C, Ctrl-V do PDF, que eu copio numa folha, como é que eu faço a mão, eu faço o computador. Como está para concurso número 4? Está aí na descrição deste vídeo para você, colega. Tudo mastigadinho. Aqui você tem toda uma técnica de estudo avançada de um caboclo que já leu mais de 200 livros de estudo sobre isso. Que a galera diz que no início que falaram que eu sou lenda. Aqui a Manuela falando que eu amo gerenciador de estudo. Tem gente que fala que eu sou guru. É que essas coisas, quando a gente fica velho, a gente chama, os outros chamam de lenda, de guru, de Yoda, essas coisas assim, entendeu? Então eu tô aqui, vai por mim. Tem muito conhecimento aqui para vocês. Muitos anos, estou 32 anos nesse mundo de concurso. Siga as dicas aqui do Titio Merelão, tá? Assista essas lives. Alex, você vai perder muito tempo assistindo essas lives. Não, você vai perder muito mais tempo fazendo coisa errada. Não passando no concurso é que é perda de tempo, tá? Qual é o seu objetivo, colega? O maior objetivo de um concurseiro, toda, hoje a minha live de número, não lembro se é 434 ou 444, aqui no Grana, esses três anos e meio, praticamente em todas eu falo, seu objetivo é resolver milhares e milhares de questões. Já falei sobre isso aqui mais cedo. Você não tem que sair da aula de um PDF com ótimo conhecimento. Você tem que ter uma base para resolver questões. Você não vai passar se não fizer milhares de questões. Após terminar o estudo de uma disciplina, faça questões de assuntos misturados no nível de sua prova. Alex, o que é isso? Vamos lá, você assistiu a uma videoaula ou estudou um PDF sobre. sei lá o quê. É, poderes administrativos em direito administrativo. Está lá. Estudou a teoria? Questões. Questões de poderes. Agora o próximo capítulo. O próximo capítulo é licitações e contratos. 8666, lei do capeta. 14133, que é a Lei da Mentira, lá do 1 de abril. Beleza. Aí questões de licitações e contratos. Beleza. Alex, terminei direito administrativo. Terminei. Terminei os 18 PDF do Gustavo Escatolino. As 120 horas lá de aula do Gustavão, do Vandré, ou sei lá demais qual é o nosso professor de administrativo agora. O que, que eu faço agora? Agora você vai fazer questões. Só que aí, ó, tudo misturado. Pega as questões de todos os tópicos administrativo, joga no liquidificador e beleza. E é assim que você vai resolver questões, tá? Tem uma live aí sobre como fazer questões e tudo mais, é uma das 11 aí da coleção, tá? Outra coisa, colega. Você não precisa esperar momentos ideais de estudo para você estudar. Qualquer pedacinho de tempo, você estuda. Qualquer pedacinho de tempo, você vai lá ó, e faz questões. Alex, eu tô com 15 minutos aqui sobrando. E, e, pô, não dá, né? Até eu ligar o computador ou pegar o PDF, começar, vai dar para ler três, quatro páginas, vai quebrar tudo ao meio, eu concordo com você. Não dá mesmo, não. Mas dá para você pegar o seu aplicativo aí, do GRAM, de questões, e resolver questõezinhas do que você já estudou. Do que, Alex? Qual a matéria? Estuda, caspita. De alguma matéria, obviamente, que vai cair no seu concurso. Você não vai fazer aqueles quiz de, de, da Globo, lá do, do Hulk, para perguntarem coisas aleatórias sobre novelas. Não, não é isso. Não. Você já estudou alguns tópicos de direito constitucional? Pega questões daquele tópico, daquela sua banca favorita, e faz questões. Faz. 15 minutinhos, colega. Você faz. 12, 20 questões, dependendo da matéria, você já com mais prática, no final do ano vai ver quantas questões a mais você ganhou nesses pedacinhos de tempo. Outra coisa também que você pode fazer em pedacinho de tempo ler um resumo seu, passar a limpo um resumo seu que está muito feio, sem grande capricho, isso é perda de tempo, tá? Nada de mil canetas estábilos, coloridos Não, para com isso. Não vale nota. Nenhum edital vai dizer quem usar, quem mostrar resumo bonito ganha ponto, não. O resumo é um resumo que você entenda, tá? Você pode ler seus resumos, você pode fazer questões. Assim você vai acumulando cada vez mais questões para você fazer, tá? Dica 9. saiba por que está estudando. É... Jéssica concurseira, essa sua live é tudo, já para começar a semana na disciplina, maravilha. Emanuela, semana retrasada resolvi 600 questões, muito bom, hein, Muito bom, continua Continue assim. Saiba por que está estudando. Colega, assim, é... Ó. concurso é um troço chato, tá? É chato. Estudar para concurso é chato, tem hora que desanima, tem horas. É, é, é muita imprevisibilidade. Pô, gostei dessa palavra, hein? Nem gaguejei. Muita Deixa eu ver até se eu consigo falar de novo. Muita imprevisibilidade. Você não sabe qual vai ser a banca, quando que vai sair o edital, que matéria que vai cair, como que vai vir a prova, se vai vir mais difícil a matéria A e mais fácil a B, ou o contrário. Você não sabe. É uma loucura. Se vão anular a questão tal, que está errada, aí anula uma que ninguém sabe por quê, que anulou. Entendeu? O concurso é uma loucura sai um concurso numa época que não é legal você tá um tempão estudando, aí saem dois concursos ao mesmo tempo que você tem que escolher um ou outro quem dera que pudesse fazer um agora e o outro mais lá na frente, aí você não passa por uma questão, aí você não passa porque a banca fez alguma por algum detalhezinho a banca te sacaneou, é muita loucura, se você não tiver bem é, solidificado em você, bem encrustado encruado ali, mesmo em você o que que tá te fazendo estudar por que que você começou a estudar e o que, que você passou a visualizar de bom em um cargo público, você vai desistir por isso que mais de 90% dos concurseiros desistem ou desistem em uma semana ou desistem depois de cinco anos, mas a maioria desiste eles não enxergam a recompensa, eles deixam de enxergar toda a recompensa que um cargo público traz e passa a enxergar só os problemas só as porradas que tomou mas não é assim, é igual aquela mulher que fala que namorou um cara que é um crápula ou um cara que namorou uma mulher e depois descobriu que ela botou margalho nele, que é a floresta amazônica, e chega lá e fala: homem não presta, mulher não presta. Não, presta sim. Você que arrumou um que não presta, ou uma que não presta, presta sim, tem muita gente boa nesse mundo. Aí você, concurseiro, depois de tanto tomar porrada, você só vê as porradas que você tomou. Para, olha, há recompensas lá na frente. Para grandes objetivos na sua vida, quase todos vão ser difíceis. Se você quer ficar com um corpinho sarado aí, você vai ter que ralar neste corpinho sarado para ficar sarado. Se você quer emagrecer, é difícil emagrecer e manter no teu efeito sanfona lá e tal. Então, tudo que requer de você ter um bom relacionamento e tudo, ter mais conhecimento, ler mais livros, ser uma pessoa mais culta, tudo que você quiser ficar na sua vida que compense, vai ralar. Vai ralar. Mas a recompensa é grande. Senão todo mundo teria aqui o corpo do Paulo Muse, o corpo da, de alguma mulher maravilhosa aí. A minha esposa, se eu falar outro eu Tá dizendo da minha esposa, tá com Covid. Tava três semanas de cama, ontem que ressuscitou, tá de cama, de Covid. E meu filho hoje apareceu com Covid. Só eu aqui em casa e minha menina que estamos sem Covid, por enquanto. Se é que eu não tô assintomático, fiz teste hoje não deu. Então assim, uma mulher perfeita, maravilhosa como a minha esposa, Entendeu? Um homem maravilhoso como o rosto do Tom Cruise de 20 anos atrás. Mentira, não faz diferença. 20 anos atrás ou hoje o rosto dele é a mesma coisa. Filho da mãe aquele cara. E, e o corpo do bombadão bonitão do Paulo Musse Todo mundo teria uma alimentação perfeita. Todo mundo seria inteligentíssimo. Todo mundo passaria em primeiro lugar no concurso mais difícil do planeta. Mas não é assim. Não tem como ser fácil. As boas recompensas da vida são difíceis. São complicadas, mas isso é que nos faz viver. Por isso que você foi escolhido dentre 100 milhões de espermatozoides naquela vez que seu pai e sua mãe se encontraram. Só naquela vez. Tinham ali 100 milhões de espermatozoides com a mesma genética sua, que fizeram o mesmo. Tinha a mesma assinatura ilimitada do gran Curso, compraram na Black Friday, que estudaram pelos mesmos materiais, assistiram as mesmas aulas do Aragonê, do Escatolino do Vandré. Do Josimar, de todo mundo aqui, do Ricardo Alexandre, do Felipe, de todo mundo, assistiram os domingão do merelão, aos Domingão do Merelão, todos tinham o mesmo treinamento. E naquele dia, de 100 milhões, daquela vez, daquela vez. Mas nosso pai nossa mãe, é melhor a gente imaginar que foi só aquela vez mesmo, que nunca mais fizeram nada além daquilo, né? Que foi só aquela vez que você veio ao mundo. Porra, você veio com saúde? Com uma saúde que te permite estudar? Eu acredito que sim, tanto que você está aqui. Você tem o um mínimo de condição de estudar? Sim, você tem internet, tem uma assinatura do grão, o mínimo de condição de estudar. Então você já é mais privilegiado que 99% das pessoas. Então você tá aqui, caramba. Vamos fazer juiz, vai. Estudar não é para sempre, não, galera. Estudar não é para sempre. Pode até ser para quem quiser e realmente fala muito bem. Mas estudar com essa meleca de concurso, de pressão de concurso, um monte de maluquice que tem no mundo dos concursos, é uma época da sua vida. Passou, acabou. Eu passei da minha época aí de 17 anos atrás de estudar para concurso, a última vez que eu resolvi estudar. Minha última tentativa, passei aqui para São Paulo, passei no onde toda a receita, para mim acabou. Acabou. Eu tô há 17 anos sem ter estresse do que é concurso, curtindo a minha vida. Claro, trabalhando, óbvio, você é paga para trabalhar, fazer bem seu trabalho, tudo mais. Fui construir família, ter filho, ter esposa, viver, viajar o mundo e tal, pá. Porque todas essas recompensas foi de uma fase da minha vida que eu estudei. Foi chato? Claro que foi. Bichado pra cacete. Se alguém falar pra você que estudar para concurso é legal, sai de perto. Esse maluco, qualquer dia, vai entrar no cinema com a metralhadora e vai matar todo mundo. Isso é um na bomba, isso é um serial killer, isso é um louco, isso é um psicopata. Não serve nem psicólogo, tem que internar de tipo, camisa de força, que não é legal. Mas é uma fase que te proporciona recompensas muito legais. Então você tem que entender, nunca tirar da sua cabeça, por que, que você está estudando. O que, que eu recomendo? Aprendi com meu amigo Felipe Lima. Faça um mapa dos sonhos. Joga o que, que você quer. Ah, eu quero ter um, plan, um bom plano de saúde. Eu quero ter um bom viajar para o lugar A, B e C. Eu quero ter um carrinho legal. Você também não vai botar por uma mansão de 20 milhões uma Ferrari. Isso aí não vai ter um serviço público. né? sei se você seja muito corrupto e tomara que seja pego e preso. Prender é difícil. Né? No Brasil não prende ninguém que merece ser preso, mas quase ninguém. Só bandido mesmo. Bandido de, de, de cadeia mesmo, desse de cadeia. Mas esse é o nosso país. Então vamos lá. Você vai botar um carro ali legal, uma casinha legal, casa própria ali legal, um apartamento legal, uma casinha legal, tal, tudo dependendo, obviamente, de quanto você almeja ganhar no seu carro. Você vai botar ali viagem, você quer. Tudo. O que te motiva a estudar? Eu quero trabalhar naquele lugar, é meu sonho. Pega fotos disso no Google, copia, Ctrl-C, ctrl, -C, ctrl -V, joga numa folha de Word, imprime, deixa perto de você. É aquilo ali que te motiva a estudar. Não põe na sua frente do estudo, senão você está estudando e está viajando na maionese. Põe perto de você, para quando der uma baixa, você olhar e falar assim: olha, quer saber? Eu preciso dar um plano de saúde para meus pais. Eu preciso dar uma escola boa para o meu filho. Eu preciso ter uma casa. Eu preciso ter um carrinho melhor. É isso que te motiva a estudar. Isso você não pode deixar de ter na sua frente. Eu faço o mapa dos sonhos até hoje. Até hoje, que é claro que eu tenho meus objetivos. E faça isso por você. É, e tem uma pergunta que eu li uma vez num livro que ela é muito forte, que ela diz o seguinte: eu vou até botar aqui para quem quiser printar. Se você não mudar de atitude, continuar como está hoje, tá? o que de pior pode acontecer à pessoa mais importante de sua vida que depende ou dependerá de você? Então vamos lá. Você está hoje, tua vida não está legal. Se tivesse, você não estaria aqui. Tá? Então tua vida não está legal. Você está num domingo à noite, ouvindo um tiozinho falar, é que sobre concurso é que tua vida não está legal. Beleza. Se você não mudar nada na sua vida, provavelmente vai piorar. Provavelmente esse trabalho que você não gosta, o desemprego que você está, provavelmente isso tende a piorar, tá? Se não mudar nada, ficar do jeito que você está aí, o que que de pior pode acontecer? A pessoa mais importante para você pode ser você, pode ser sua mãe, pode ser seu filho, pode ser um futuro filho. O que, que pode acontecer? Ah, eu vou morar num lugar ruim pra caramba, meu filho não vai ter uma criação legal. Pô, minha mãe pode ficar doente e ela não tem um plano de saúde e morrer por causa disso porque não teve um tratamento adequado eu posso pegar uma doença e depender de alguma coisa aí e tal e morrer por não ter tido um tratamento médico adequado eu vou continuar sem conhecer porra nenhuma sem conhecer o mundo sem conhecer nenhuma cidade que eu quero eu vou continuar me ferrando dependendo dos outros o que, que de pior pode acontecer você tem uma coisa que você pode fazer para resolver isso aí estudar para caramba passando no concurso ou fazer outra coisa da tua vida mas continuar do jeito que você tá não dá se você escolheu passar no concurso, então vamos pensar de vez em quando nessa pergunta aí, porque ela te move, hein? ela te move a sair do lugar. E eu vou dar uma não é uma dica não, não é uma das dez dicas, mas é dar só um testemunho aqui que algumas pessoas já assistiram. Entenda que apesar de ter que vivenciar toda esta fase chata de sua vida no final tudo compensa. Eu nasci nessa casa aqui, ó. Essa casa aqui era no morro do Dendê, o morro aqui atrás de mim, na rua de trás. Morro do Dendê, onde invadi, lembra tropa de elite. Nessa casa aqui moravam três famílias, eram três andares, uma aqui e dois andares para baixo. Eu nasci nessa casa, no morro do Dendê. Meu pai era muito pobre, minha mãe era pobre. Graças ao meu pai ter estudado pra caramba, ter feito engenharia. Na federal, só podia ser na federal, né? Lá no início, no início dos anos 70, ele se formou, ele passou no concurso para engenheiro e a vida inteira trabalhou, depois a vida inteira trabalhando sem mais de 30 anos e conseguiu nos tirar daqui. Eu só tinha quatro anos em 1974. Eu sou de 1970 e nos levou para uma casa que é onde minha querida mãezinha mora até hoje, no Jardim Guanabara, que é um bairro muito melhor dentro da Ilha do Governador. Graças ao meu pai ter estudado e nos tirado daqui. Se não, eu não sei o que, que teria sido a minha vida. Eu teria sido criado no Morro do Dendê, não sei. Quanta gente boa saiu de lá, a maioria saiu de lá boa, mas eu não sei. Não sei o que, que poderia ter virado a minha vida. Quase certeza absoluta que eu não teria a vida que eu tenho hoje. E aí, ó eu pude ir com a minha família para Miami, eu pude conhecer cataratas no Laos, pude atirar de metralhadora no Vietnã, no Camboja pude ir num deserto no meio da Mongólia, pude andar, andar no trem transiberiano atravessando a Mongólia, China e Rússia, Pude ir lá a Paris conhecer a Torre Eiffel. Pude levar a bandeira desse time aí que está de novo na Série B na muralha da China. Pude três vezes a Tailândia, país mais lindo do mundo. E voltarei lá em fevereiro com a minha esposa. Ela vai pela segunda, eu vou pela quarta. Iremos agora à Tailândia de novo, eu pela quarta vez, que eu amo. Ficar lá no. Dormir lá com os. É, como é que é o nome disso aqui? Não é não? Caraca, esqueci, me deu branco. Galera lá da Mongólia. Nômades. Os nômades na Mongólia. Mergulhar no Vietnã. Curtir resorts em Cuba. Porque Cuba é uma meleca, não voltarei lá, mas os resorts são fenomenais. Iam conhecer Auschwitz, na Polônia, onde mataram 1 milhão e 300 mil pessoas. Grande maioria de judeu E tem gente que na fala contra os judeus, é uma brincadeira, um de muito mau gosto isso, estava lá, essa aqui é a entrada do filme, a lista de Schindler, para quem não assistiu, ganhou o Oscar de 1990, 90 e é pouco por aí, recomendo assistir, mas que tem estômago forte. Pode tomar um chopinho de trigo em Budapeste, aqui do Budapeste para quem não sabe, ele é cortado pelo é, o Rio Danúbio, de um lado fica Buda, do outro lado fica Peste, tá? Pode comer aí, eu comi todos esses aqui, uns escorpiõezinhos, uns bichos da seda na China, fui lá Três vezes a China, aqui ó, comendo um bicho da seda aí no, no mercado na China, pode comer carne de cavalo no meio da Mongólia, pode tomar uma cervejinha das minhas favoritas, uma Hall Garden, no meio do, da Sibéria, no meio da, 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 da Rússia, pode tomar uma cerveja xoxota, pode ver aí que eu estou bebendo xoxota, é, é, não estou falando palavrão, não, estou bebendo a cerveja xoxota, na, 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 na ali no meio da Sibéria, também na Rússia. E pode curtir a família nos Estados Unidos, em Gramado, onde a gente estava um dia desses. Pode ir lá ver o meu grande ídolo, Roberto Dinamite, a estátua do falecido dia 8 de janeiro, com meu filho lá em São Januário, no nosso templo. Pode curtir aqui com meu filho, pode estar com a minha família também. É isso que pode te proporcionar. Sabe por que eu vivi isso aqui, ó? Porque eu estudei. Porque eu estudei. Porque o meu pai estudou e me tirou daqui, tá? Me tirou daqui, me proporcionou. Se você hoje tem uma vida financeira ruim, você pode proporcionar isso para os seus filhos. Alex, eu não tenho filho, não interessa. Eu não tinha filho e eu comprei uma casa já montando quartos para o meu futuro filho. Eu estudava pensando em um dia dar uma vida boa para um filho que eu não tinha. Eu nem era noivo da Andrea. Um dia você pode ter. Alex, eu não quero ter filho, eu não vou ter filho. Beleza. Não tenho filhos, já passei da idade. Beleza. Então faça isso melhor para sua vida, tá? Graças ao meu pai ter estudado, meu saudoso pai que se foi há seis anos, e nos ter tirado no morro do Dendê, e eu ter estudado muito que eu pude curtir. Isso aqui eu estou falando de viagens. Só que eu não estou falando de escola boa para o meu filho, meus filhos, é, é, plano de saúde para todos, uma casa boa, carros bons. Troquei meus dois carros esse ano, o meu e o do André. Graças a isso aqui, ó, a ter estudado. Isso é o que você pode fazer da sua vida. Aqui, ó, você tem que saber por que, que você está estudando. Estudar para caramba e passar num concurso. E aí você pode viver. Agora, não cometa mais o concursídio de não ter assinatura agora na Black Friday nossa, que está com uma baita, um baita de um preço até amanhã, segunda-feira, até às 11h59 da noite. Para quem não me segue no Instagram, Prof. Alexandre Meirelles. Estamos sempre aqui no GRAM para ajudá-lo. Quase todos os domingos à noite. Para quem não me pegou aqui no início da live, eu não sei se eu vou fazer domingo que vem. Às oito da noite eu não vou conseguir. Se eu conseguir transferir para nove da noite ou para o sábado às oito da noite, aí vai... Tá? Pessoal, é... quero ver se dá um tempinho aqui para tirar algumas dúvidas aqui de vocês, tá? Ó, as... Ixi, na hora que eu deixei o celular cair aqui, cortaram perguntas, pessoal. Quem mandou pergunta aí no início da live, por favor, repita. Perdi. Estuda que passa. Redes sociais, caramba, pessoal, perdi muita pergunta do início. Desculpe, me manda, perdi. Tem então, uma hora que meu celular caiu aqui, eu tive que entrar de novo com o YouTube. Aí perdeu. Só começou daquele slide de redes sociais, que é um dos últimos. Redes sociais aqui é só para acompanhar concurso e ver as aulas, do professor. Maravilha! Deixa eu ver o que, que tem aqui, ó. A Nina falando que é adolescente, não tem TikTok. Muito bom, Nina. Você tem um belo futuro pela frente. Assistindo no um Domingão no Merenão sabendo que estudando muito você vence na vida que bom que você é adolescente está me ouvindo fico feliz por isso deixa eu ver o que, que tem de perguntas aqui deixa eu ver o que, que tem de perguntas pessoal Caios, Quios, não sei pronunciar. Pensando na área de controle, você recomenda aprender a contabilidade pelo livro do Sérgio Adriano? Já sou formado na área. É um excelente livro, tá? O livro mais completo que tem de contabilidade, mas o PDF do Felipe Araújo aqui do Gran também é muito bom, tá? Deixa eu ver o que que tem aqui, ó. Ana Flávia, suas lives são as melhores. Quem concorda respira. <laughs> Galera, ninguém para de respirar aí não. Obrigado. Tobias, fora dos estudos sou o cara mais bagunceiro do mundo. Sou totalmente desorganizado em casa e no trabalho, mas eu sabia que se fosse desorganizado nos estudos não iria conseguir nada. Tobias, olha só, eu sou bagunceiro para caramba e a mulher fica louca. Mas no estudo eu fui organizado. Para quem já leu meu livro Como Está para Concursos, tem ideia de como eu fui organizado. É... Deixa eu ver aqui ó. o que, que tem de perguntas, pessoal. Paulo Castro, obrigado pelas dicas da aula passada. Identifiquei os pontos específicos que foi ruim no simulado, alguns pontos em português e alguns nas novas matérias do concurso unificado. Melhorei muito nesses pontos. Isso aí, Paulo Castro, eu me lembro que eu respondi a sua pergunta na live passada. Fernando, sexta-feira eu estava com pouco tempo e deu para ler seis PDFs e fazer 30 questões. Melhor do que nada. Porra, maravilha, cara. Se tu leu seis PDFs, tá ótimo, tá ótimo. Isa, estou começando do zero de novo. Vou maratonar suas lives e pegar o bisu. Tem 11 aí para você assistir, Isa. Top. Vai por mim. De grátis. 0800. Mate responde. As questões feitas na videoaula são suficientes para avançar na matéria ou devo fazer um pouco mais? Mate, olha só. Se você fizer a questão antes do professor e forem uma quantidade razoável, vai depender do tamanho da, do conteúdo e tal, mas eu vou chutar pelo menos 20, 30, aí tudo bem, dá para andar na matéria. Se você fizer a questão, não é para assistir o professor resolver. Você faz antes dele e confere se você acertou. Aí tudo bem. Maurício. Globo só quer lacração. Terminou em nada. eu Tomara que um dia acabe. Por mim acaba. É... Marco Salles. Resolver questões todos os dias é determinante para aprovação. Com certeza. T-Rex. Dois anos estudando não é fácil, mas desistir é pior. É como trancar na faculdade faltando um semestre para formar. Verdade. Yasmin. Está precisando desse recado para ter mais ano para o resto do ano. Falta em dois meses praticamente para o resto do ano. Pessoal, não entrem nessa de ah, ano que vem eu faço dieta. Ano que vem eu começo a malhar. Ano que vem eu vou estudar para caramba. Ano que vem eu vou parar de fumar. Ano que vem porra nenhuma. Dois meses é coisa para caramba. Tá? Dois meses é a vida. Tá? Então manda bala nos estudos até o final do ano. Emanuela. Também estou estudando desde 2021. Minhas primeiras aprovações só chegaram agora em 2023. Valeu a pena. Mano. Valeu a pena. Se você tá aqui, porque você sonha mais alto. Vamos sonhar mais alto. Oh, a, minha... <laughs> a minha esposa, eu nem sabia que ela estava na live, oh, me pegou no flagra, que quase me pegou, hein? Tá esperto, né? Só porque estou presente na live. Nem sabia, meu amor. Melhores, Fique curada logo depois do Covid. Venha para seu é, mariposo apaixonado de Guadalupe, outra música da Blitz. Oh, hoje eu tô só nos 80. Na verdade, pessoal, que me serve de música. No 70-80, de lá pra cá é quase nada, tá? Nem chamo essas coisas de música. Deixa eu ver aqui ó. Hugo, estudando desde março de 2022 para fiscal. Um ano e meio, tá bom. Até agora melhores resultados. 18o Araguari, Minas Gerais e quarto em Sumé, Paraíba. Manda bala, Hugo. um ano e meio, tá por aí. Ó, estudo aqui, a galera tá rindo, ó, viu a patroa aqui, ó, viu o Doni Crenca aqui, hein? galera viu que eu quase fui pego na, no, no flagra. Deixa eu ver aqui, ó. peraí, deixa eu ver se tem mais alguma pergunta aqui. ó rex essa primeira aprovação é a mais importante, ela é que faz você acreditar no processo e mostrar que você é capaz de conseguir outros carros melhores. É verdade, Tiro a primeira aprovação, aliás, sempre o Aragonê fala isso, quando ele passou lá atrás para a Caesb, companhia de águas, saneamento lá de, do Distrito Federal, que ele fala que é ali que mostrou para ele que ele conseguia passar, isso é uma verdade. Sabe quando foi uma aprovação que mudou minha vida? Quando eu passei para escolas militares com 14 anos. Ali me mostrou que se eu quisesse estudar, eu vencia na vida, eu conseguia passar em concurso. Foi determinante para o resto dos meus concursos, para esta resto da vida. Eu fui aprovado em alguns, fui reprovado em outros, mas aquela aprovação que eu tive, as aprovações que eu tive aos 14 anos, determinaram muita coisa na minha confiança até hoje. Ana Flávia falou que fez o mapa dos sonhos dela e quase deu um livro. Não, Ana Flávia, tem cabelo caber numa folha 4. Você está sonhando demais. Vamos baixar pro chão aí. Tem cabelo uma folha quatro, tá? Depois você passar e você tira alguns aí e já põe mais outros. A Joana falando que usa um olerite do cargo que almeja. Joana, tudo bem você colocar o valor ali tal do, do, do contra-cheque teu ali, né? Do futuro que você almeja. Mas não é o dinheiro que te faz estudar, é a recompensa. Há coisas muito mais fortes. Ah, eu vou ganhar 10 mil, vou ganhar 20 mil. Não, tem coisa muito mais forte. Olha a pergunta que eu te fiz. Qual a pior coisa que pode acontecer com a pessoa mais querida sua se você continuar como você tá? Isso é muito mais forte do que o mero valor. O valor é para você comprar alguma coisa. Não adianta você ter um milhão de dólares e deixar debaixo do colchão. O que, que é? Ter plano de saúde para sua família, ter boa escola para seus filhos, ter uma casa própria, ter um carrinho melhor. É isso que te poder viajar, sei lá o que. Cada um tem suas prioridades, tem seus sonhos é isso que te move realmente a estudar não tem problema ter, eu, eu tinha tá? o valor lá que eu queria ganhar tinha lá no meu, no meu na época lá no, no meu mapa dos sonhos mas as outras coisas eram muito mais motivadoras deixa eu ver o que mais tem aqui Livrar ilhas maldivas. Ó, oh, oh, essa nem eu tive coragem ainda de não, hein? Isso aí é bala na agulha demais, hein? Tem que passar pra fiscal e economizar, hein? Tem que passar pra um cargo top para pensar em ilhas maldivas. É, o estudo que passa falou que aquela casinha lá na Mongólia é iglu, né? Não, iglu é de gelo de mongóis. Aquilo ali se chama ger, G-E-R. Aquelas cabanas de... De mongóis no deserto. Pessoal, deixa eu ver. Ana Flávia falando que minha família é linda. Obrigado, Ana Flávia. Tirando eu, o resto da família é linda. Obrigado, obrigado. Você fala gostoso. Quando eu passar no meu concurso, também vou fazer um tour pela Tailândia. Mais especificamente em Pattaya. Eu não lembro se já foi a Pattaya. Vou ver. Vou pesquisar melhor. Em fevereiro, volto lá com a Dona Encrenca. Vamos ver. É... Eu estudo aqui, passa, não pode escrever essas coisas não. Além, qual a dica para estudar para vários cargos e áreas? Exemplo, Polícia Federal e Polícia Rodoviária, Administrativo, INCRE, DENIT, Administrativo, Fiscais, se faz Agente e Técnico, MPs Jurídicos, Técnicos e Analistas, teria como estar para todos? Não! Primeira dica da live de hoje, Escreia, escolha uma área. Isso aí não existe, não. Dá além, nem no além. Você vai conseguir estudar isso tudo. Deixa eu ver o que, que tem de aqui. Ó... Fabi, TSE, estudar já raciocinológico. Fabio. eu não, eu não sei direito o que, que cai em concurso de TSE. Então eu posso te falar bobagem. Olha os últimos editais. Se caíram, tem que estudar. Tem que estudar, porque a é matéria que demora para você pegar. Ah, não caiu. Então aí eu já, eu acho que eu não estudaria, tá? Gustavo, sou servidor estadual, vida estável, aos 39 anos fui pai. Eu fui aos 44, pela primeira vez, pô. É, meio. Minha esposa teve nosso filho com 41,5. Opa! Maravilha. Fui pai, retomei os estudos para alcançar um outro patamar para proporcionar melhores condições para a minha família. Maravilha, garoto. Eu, eu passei aqui para São Paulo com 36, na Receita com 35. E, e eu, quando eu comecei a estudar, eu achava que eu ia levar uns anos Mas, né? Quando eu voltei aos estudos, com 35 anos, eu achei que eu não ia passar rápido ali como eu passei, porque eu estava voltando aos estudos, eu não era iniciante. É, mas se eu tivesse que estar até os 39, teria sido o jeito. Então, mais. Deixa eu ver o que mais tem aqui, ó. Michelle, tenho 50, estou estudando. Só aí, maravilha. É, Fabi, essas questões do PDF, ideal seria imprimir ou no monitor mesmo. Fabi, não precisa imprimir, mas tem um rascunho do lado, né? Assim para você ver. É, ficar, eu, eu não gosto muito de notebook porque você não tem direito como anotar. Se for um tablet, já melhora, entendeu? Então, assim, se você não tem condições de ter um, um tablet, vai na tela mesmo. Acho que não precisa também imprimir toda hora questões, sabe? Acho que na hora de fazer uma prova, aí eu acho importante imprimir. Ah, eu quero treinar fazendo um simulado. Treinar a prova, aí tudo bem, aí eu acho legal imprimir e não fazer na tela. Mas essas questões que tem ao final de cada capítulo, acho que dá para fazer só no rascunhão ali do lado, tá? Deixa eu ver aqui... Astroboy que é um resumo de tudo que eu falei nessa uma hora e meia. Pô, Astroboy, Boy, <laughs> acelera desde o início. Manda bola. Manda bola Andy Ever. Já fiz meu moral dos sonhos. Foto inclusa, a DRT16, junte aí como fiscal de São Paulo. Ó, oh, o sonho de Andy Ever é trabalhar lá no meu prédio. <laughs> Vai lá. quiser me manda um direct aí. Marca comigo lá na entrada. Eu... eu... Não dá para entrar muito com você lá porque tem muita coisa de sigilo fiscal, mas dá para mostrar ali por fora e tal. Te mostro ali, a gente conversa. Deixa eu ver o que mais tem aqui, ó. Você faz quais parâmetros usar para filtrar questões para a área fiscal sem banca definida? Eu hoje pegaria faz é, sebraspe GV e FCC. Manteria essas três questões, questões, três bancas questões de 2023, 2022, 21, 20 e dia para trás. Faria isso. Área fiscal, área de controle, que são áreas parecidas. Hugo, co Alex, como revisar? Assista a minha live de revisões, tem tá na descrição. A Jop, estou estando para ser Acre. O secretário disse que o edital pode sair no primeiro quadrimestre de 2024, é a previsão mesmo. Tem algum cargo donificado que possa conciliar? Hum, não, Adiop, estuda para ser faz Acre. Concurso dureza, pesado, muitas matérias, você tem que estar para faz, tá? tem nada para conciliar, não. Wolf. Pra faz Rio, que tem que ter mínimos em tudo, concurso já autorizado, tá? Tem que ficar bom em todas as matérias. Se vier de novo, que deve vir aquele lance de mínimo de 40%, 50% de cada matéria, não tem que ficar excelente em todas, mas tem que ficar... Mediano em todas, você tem que acertar metade. E é muito difícil. É o concurso mais difícil que tem da, da área fiscal. Ó, oh, meu amigo e Grasshopper, sai pobreza, resume tudo, é o verdadeiro terror, tem como não. Aliás, galera, fazendo um jabá aqui, sem ganhar nada aqui, pro meu amigo Grasshopper, gafanhoto, ontem ele lançou o livro dele de Condicional, Direito Condicional sob Medida. Salvo me engano, neste é nome. Ele me falou que vai me dar aqui um exemplar quando sair daqui a umas duas semanas, para eu sortear aqui numa live para vocês. Se é do Grasshopper, eu recomendo de olhos fechados. Vão então, lá, aproveitem o desconto que está lá no pré-lançamento. Vai por mim que é top das galáxias. Se é dele, é top. É... Yasmin perguntando se o livro está pronto. Sim, assistam a live dele de ontem lá, do Sai Pobreza, de sábado. Ele falou, lançou lá, está na gráfica daqui a uma, duas semanas, está prontinho. Inclusive, quem comprar na pré-venda agora tem desconto e ganha o autógrafo ali do meu amigo gafanhoto. Dá sorte, hein? Dá sorte. Aproveitem lá. É. Pessoal, deixa eu ver que mais nada de Rio Grande do Norte. Você faz, tá perguntando. Você faz qual é a editora? Editora Gress Hooper. Ele editou por conta própria, ele se garante. Ele fala, quer saber? Ó, eu sou gafanhoto, eu sou juiz, eu mando na parada, eu me garanto. E foi lá e fez na dele mesmo. Ó, é bom que diminui bem o preço. Pessoal, é, acredito que deu para conversar bastante aqui com vocês, tá? Neste nosso Domingão no Merelão, mais uma, deve ser o terceiro seguido que a gente faz. Como eu já falei aqui outras duas vezes. Semana que vem, ou vai ser domingo às 9 da noite, ou sábado, 8 da noite. não tenho que ver aqui melhor esses horários, tá? Preciso me definir aqui. Estou tentando domingo às 9 da noite. Ou se não der nenhum dos dois, não vai ter. Semana que vem. Acho que deu para bater um bom papo aqui pra, com vocês, tá? conversar sobre a vida, sobre um monte de coisa aqui com vocês hoje, diversas dicas. Quem chegou atrasado, vai por mim. Leiam os elogios aí do pessoal aí do final da live, que vocês vão ver que valeu a pena. Volta lá, põe lá 1,75% que dá para. Assistir a tudo aí, numa boa, ou ouvindo, caminhando aí na rua para fazer uma atividade aeróbica, eu não precisa nem estar assistindo, tem nada aqui para ver, não, minha cara é feia, pode colocar aí e falar aí com vocês. E só lembrando, pessoal, estamos aqui que a nossa live foi sobre. Ó, deixa eu colocar aqui, ó, peraí, ó, deixa eu colocar aqui ó, sobre o que foi nossa live hoje. Eita caramba, tô voltando aqui uma pregada de slides, ó. só lembrando aqui com vocês que estamos em Black Friday, baita promoção, até amanhã. Segunda noite, nosso tema foi Sua Aprovação Sem Terror. 10 Dicas de Estudos no pré-edital. E aproveitando aqui a nossa semana de Halloween, um grande abraço a todos. Uma semana de muito estudo para vocês. Em nome aqui do meu ídolo Darth Vader, o maior vilão da história do cinema. Um grande abraço a todos. E não tem terror, não, colega. O que tem é a aprovação. É estudar pra caramba, fazer milhares e milhares de questões, tomar pancada em alguns concursos e passar em outros, e se aposentar desta vida sofrida de concurseiro, mas que proporciona é, recompensas maravilhosas. Isso eu posso falar para vocês, e tava aí no final do live mostrando isso aí. Um grande abraço a todos. Torço para eu não ter pego Covid, porque minha esposa pegou, <laughs> meu filho pegou, espero não ter pegado, mas se tiver pego, beleza, agora é mais um. Uma gripe mais forte e tal. Um grande abraço a todos. Se eu tivesse com esse capacete aqui, não tinha pego, não. Agora que eu pensei, acho que eu vou ficar agora em casa aqui com esse capacete. Galera, uma semana de muito estudo para vocês e não percam a Black Friday aqui do Gram, que está aberta para vocês. Um grande abraço e até a próxima.